Baixe o Top Buzz e tenha o melhor da internet no seu celular. Com notícias, fotos, vídeos, GIFs e muito mais. Tudo escolhido de acordo com o que você mais gosta. Links na descrição. Sam, I am. Fala galera, estamos aqui com vocês e bem-vindos de volta no Ark Survival Evolved. Explode o like aí que estamos na série Piratas Eternos. É o seguinte, galera, eu vi aqui, ó, aquela Matrix Core. Aqui bugou. Aqui bugou. Não sei como que arruma isso. Mas a Matrix Core se faz aqui. Eu acho que se faz aqui. Tá, aqui, ó. Ela precisa de alma de Bigfoot, de giganto, mamute, rino e wyvern. Almas. E essas almas você pega com esses aqui, galera, ó. Vocês estão vendo Cursed aí? Aqui, ó, esse Cursed aí, ó. Esses aí. Pela pesquisa que eu fiz, é com o Cursed. Então, nossa senhora, todos os bichos estão voando, cara. O que aconteceu aqui? Então, vamos base e vamos pegar o AW e ir lá procurar. Eita, o que aconteceu com o mapa, cara? Mais um update que deletou tudo, galera. Pare de fazer update, Ark! Que coisa, velho! A cada 2 dias tem um update, galera. AW tá ali, ó. E vamos procurar esses Cursed. Bigfoot deve ser... Onde que tem um Wyvern, galera? Lá no norte, né? Vai ser complicado achar esses Cursed aí. Ainda mais esses pequenos, né? Esses pequenos, tipo Bigfoot, essas coisas aí. Bigfoot deve ser o... Deve ser o gorilão. O gorila, na verdade, não é o gorilão. Bigfoot, Wyvern, mamute, né? Eu acho que aparece aqui. Matrix. Ó. Rhino, Wyvern, mamute, giganto e Bigfoot. Caraca, vai ser complicado achar esses elementos, galera. Mas vamos que vamos. Não tem problema. Eu vou na região lá do norte, que tá cheio de Wyvern. E vamos ver se a gente acha um Cursed Wyvern. E vai ser difícil, galera. Mas difícil. Queria agradecer a todo mundo que está acompanhando a série. Ontem não saiu o vídeo porque, nossa senhora, tá fazendo live streams de madrugada e está ficando até 5, 6 da manhã jogando Battlegrounds. Então, às vezes não dá pra gravar. Agora que estamos de férias, a gente tá aproveitando pra fazer bastante lives, galera. E vamos lá. Vamos entrar no... na região onde não tem mais... cores. Sumiram as cores. Voltaram. Não, do Wyvern não. Tem que ser Wyvern mesmo. A manticora ali. Cadê os Dodô? Cadê os Wyverns aí? Tem que ser Wyvern específico, né, galera? Não é qualquer Wyvern, não. Esse giganto... Eu nunca vi Cursed Giganto. Mas a gente sabe que a região dos gigantos fica lá no... Fica lá perto do... Perto aonde a gente perdeu o nosso dragão, né? Será que esse aqui é Cursed? Eu não sei qual é Cursed ou não é. Wyvern normal. Sei Wyvern normal. Olha lá. Será que esse aqui é Bigfoot? Cursed Bigfoot? Eita. Prime, isso aqui foi Prime. Caraca, vai ser complicado, velho. Vai ser complicado, galera.
Vamos ver, vamos ver. Cadê os dragões? Não tava cheio de dragões aqui, ali. Wyvern venenoso. Que? Desmaiou? Como que desmaiou? Eita, desmaiou também? O que aconteceu? Por que eles estão desmaiando? Não, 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 não me deixa sozinho não, cara. Poxa vida, cara. Me deixou sozinho, ele pousou, galera. Tu tá de sacanagem, né, Wyvern? Tu tá de motherfucking sacanagem, cara. O Manticore. Poxa vida, cara. Cara, faz quanto tempo que eu não morri? Agora eu morri por causa desse maluco aí. Que Wyvern imbecil. É, o Manticore imbecil, cara. Agora eu vou ter que subir lá. Lá na base. Mas que imbecil, ele pousou por quê, galera? Ficou inconsciente e do nada levantou. Caramba, viu? Dá pra arrumar aqui, pelo menos? Ai, meu Deus do céu. Perdi minha armadura. Por causa do imbecil do... Eu tô à vontade de deixar ele ali, galera. Sério. Caraca, quanto barulho, velho. Que é isso? Eu vou ter que fazer a tech, a armadura tech, galera. Eu vou ter que fazer uma. Porque se fosse o caso, se eu tivesse com a armadura tech naquela hora, eu teria voado. Não teria ficado ali, não. Tá desmaiado, mas ele não vem. Ele consegue atacar, mas ele não vem, galera. Incrível isso. Acho que aquele Manticore também tá desmaiado. O que aconteceu aqui? Quem desmaiou a gente?
enxergando nada, cara. Ele deitou, é? Vingança agora, vingança, galera. A Manticore vai morrer. Tá todo mundo desmaiado, olha isso, até... Caraca, até o Dodô Rex tá desmaiado, velho. Tá todo mundo desmaiado aqui, velho. O que tá acontecendo? Só tem um Ivan venenoso, velho. Cara, cara, o que tá acontecendo aqui, hein? Tem alguma coisa errada nessa região, hein? Tem alguma coisa errada nessa região, galera. Eu tenho Prime aí, cara? Tem. Eu vou morrer de frio, cara. Tenho certeza absoluta aí, eu vou morrer de frio. Ah, meu Deus. Cai aqui. Espera. Toma aí. Toma. Pelo menos se morrer é o AW. Se morreu a W, temos o... Temos esse... Esse novo aqui. Galera, vou fazer o seguinte, peraí. Deixa eu ver se eu acho algum... Wyvern... Amaldiçoado aqui. Ali tem um monte de Wyvern aí, cara. Vou lutar. Vambora. Esse aqui é o zoom nosso ou não? Tem outro? Vem zoom, cadê o zoom? Cadê o zoom, caraca? Mas cadê o zoom, velho? Saiu o zoom? Susto, velho. Bom, eu vou ficar procurando. Quando eu achar, junta tudo. E eu sei que vai demorar umas 2 horas. Mas assim que eu achar tudo, galera, eu volto e mostro pra vocês como que se faz aquele negócio lá. Ó, galera, não foi fácil, hein? Não foi fácil. Mas eu consegui, tá? E agora eu fiz até a armadura, que tô de saco cheio de... De ficar tomando surra, morri pra caramba. Eu morria e errava o lugar pra ir. Aí ficava... Aí ficava morrendo. Uma vez spawnei e teleportei lá. No outro teleporte que fica lá em cima. Nossa, caíram pra cima de mim igual loucos aí. Eu não tinha como fugir. Então já fiz a minha armadura nova. Tech. Acessar o inventário. Tá, acessar o inventário aí. Vai, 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 vai. Aqui. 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 E agora a gente precisa de berry vermelha.
Será que aqui tem? Não tem. E aqui? Tem azul. E aqui? Não tem mais berry, cara. Caraca, que derrota, galera. Qual deles que pega berry? Ah, eu sei o que eu vou fazer, galera. Eu sei o que eu vou fazer. O que é isso? Vocês viram isso? Ah. Mas é claro, né? Calma aí, Juliana. Só encostei em você. Cadê esses ratos? Acabou a bagunça? Acabou? Cadê a Prime? Não tem? Quem que tem Prime aqui? Como assim que não tem Prime, cara? Como que não tem Prime? Quem que dá Prime é... esse aqui. Quem que dá Prime? Nem vem, nem vem. Vai, foi. Eu tava querendo pegar. Que é isso? Fiquei perdido porque não tinha Bronto do meu lado, galera. Pronto do meu lado. Caraca. Caraca, Demonic, velho. Que bicho bizarro, galera. E cadê? Isso, valeu. Peguei. Come aí e acorda logo. Ele tá rilando, é? Dá pra subir nele? Não, tem que ter uma cela. Yeah, yeah, yeah! O som em todo mundo, um Bronto! Vamos lá. Segue aí, segue aí. Esse porquinho é muito engraçado, velho. Caraca, ele é muito maior que Behemoth Bronto. Será que precisa de outra cela? Vamos ver, Bronto. Fabled Bronto, Alpha Bronto, Cela de Bronto. Acho que o Bronto é normal, hein? Não é Alpha e não é Fabled. Então. Acho que Cela é normal. Vamos ver. Pronto. Se faz aqui. Pronto. Pronto. Precisa de fibra, metal. Fibra e metal. Metal temos aqui. Fibra. Temos também.
Beleza, galera. Vamos ver esse Bronto aí. Cadê, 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 cadê? E eu tô fazendo tudo isso pra fazer, pra pintar minha armadura aqui. Aí depois a gente vê o Matrix. Aí todo mundo tava pedindo Bronto, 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 Bronto. Oh, meu Deus do céu. Por que era Juniana daqui, velho? Aí, toma sua cela aqui. Que loucura, velho. Para esse trem. Já era. Pronto. Resolvido nosso problema. Olha lá. Onde que se viu isso, cara? Pronto, então galera, vamos botar primeiro o vermelho. Vamos esperar. O que, que é isso? O que tá acontecendo? Agora eu posso fazer Lulu pousar. Eu consigo subir. Posso fazer eles todos pousarem aqui. Enquanto tá fazendo pintura aí. Dá pra pousar, maluco? Muzi! Pousa aí, Muzi. Esse bicho é uma desgraça, hein? Pousa. Isso. Tá pronto? 20. Acho que 20 tá bom, né? Vou ter que pegar tudo isso pra carregar de novo. Ai, me queimei. Mesmo com a armadura, cara. Acabou a água. Então vamos ter que descer lá pra praia pegar. Esse reservatório é uma derrota, hein? Reservatório é uma derrota. Vai enchendo. Decola! Tá meio bugada a armadura, hein? Beleza. Para não errar, galera. Agora tem que tirar o vermelho, tá o preto e passar isso aqui dentro. Oi, rapaz. Qual é, rapaz? Nossa, tá um lag ridículo, galera. Ridículo. Ok, agora que... Desculpa. Agora vamos pintar. Só aqui? Ah. E os lados. Não, aí vai preto. Aqui. Beleza. Puxar. Pintar aqui agora. Nossa, são muitos lugares para pintar, hein? Pera aí. Isso. Aplicar. Não. Sim. Não. Sim.
Aí o resto vai ser preto, hein, galera. Vai ser lindo. Vai sair, vai ver que vai ficar uma armadura linda. Olha isso. Ui, ui. Ah, pera aí. Ok. Não. Ok. Não. Ok. Falta a luva. Vamos lá. Vai. Vai. Não. Já tá bom. Luva já tá bom. Sapato GG. Ok. Ok, nas luzes. Na frente também. GG. Agora pegar o preto e pintar de preto também. Vamos ver como vai ficar, hein, galera. Vamos ver, hein. Vai. E aqui vai. Peraí. Não tá. Agora sim, tá aparecendo, cara. Eu não tava aparecendo aquela hora. Orra! Caraca, hein, galera. Estou gostando. Aqui. E aqui. Aí sim. Luva. Pinta tudo de preto agora. Aqui, aqui, aqui. Aqui. E aqui. Aí. Fechou? E o sapato, galera? A armadura do sanguinário do espaço. Caraca, ficou. Deixa eu ver como que ficou no sol. Ficou louca. Olha isso, galera. Nossa, as luzes ficaram em vermelho aí, cara. Ficou louca a armadura. É. Agora precisar, eu vou mostrar pra vocês. É, se faz aqui, né? Aqui, ó. Deixa eu desligar o negócio. Aqui, ó. Matrix. Difícil, hein? Difícil, hein, cara? Aí. Quê? Vezes 12, galera. Como assim, vezes 12? Aí, esse aqui. Eternity Manticore. E Eternity Brood Mother. Tá louco? O que é Eternity Manticore? Cadê? Cadê, galera? Tá chamando? Tá chamando. Meu Deus, tá chamando aqui no meio da base. Meu Deus, ficou louco. Já era tudo, galera. Já era tudo. Ela matou tudo. Era o boss, galera. Uia, uia. Nossa, ela tem os minions dela, cara. Meu Deus do céu.
Matou tudo. Matou tudo. Caraca, matou todo mundo, galera. Tá dando dano de 23 mil. Limpou a base. Vou ter que repor tudo, galera. Você tá louco, velho. Eu não sabia que era boss, cara. Não vem, não vem, não vem, não vem, não vem. Eu não sabia que era boss, galera. Mas isso aí. Vocês viram a destruição da base inteira, galera. Então é isso aí. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like, adicionar o seu favorito e deixar um comentário. A gente se vê no próximo vídeo. Vou ter que pegar tudo de volta, cara. Um grande abraço e seja...